Flossen, we have. Você autoriza 105 para o Hotel Romeo Jack? Assim, autorizado, 105. T31901, chame Centro Brasília, frequência 124.3, alterna 125.55, boa tarde. 1243, boa tarde. Controle de Brasília, Guarão Meia. Prossiga. Autoriza o Guarão Meia voar Lúvula para evitar formações? Guarão Meia voe Lúvula. Guarão Meia na frente de Lúvula, muito obrigado. Azul 2558, desce para nível de voo 1900. Uma centena 2558. Guarão Meia, desce para nível de voo 1900. Guarão Meia, desce para nível 1900. 3456, chame Centro Brasília, 124.5, alterna 135.0, voa. Eu trabalho na 34, reconheço. Oscar Tango Charlie, over Gamma. Alfa Romeo Oscar Tango Charlie, make a hold pattern, right turn. Right hand, hold pattern, Oscar Tango Charlie. Azul 2558, desça para 7000 pés, QNH 1019. Eu sento 7.019, eu no 2558. Eu tô sendo 2558, agora de para voar Bravo Romeo 006. Sente 2558. Azul 2558, autorizado, descida para 6.000 pés. O QNH 1019. 6.000 ajustado 1.019, 2558.
Mas o 2558 do, através do Bravo Romeo 00 é autorizado, o voo mesmo e autorizado DLS, pode ser autorizado. Gente, vou na fora do 006, 2558, vai ser mais estabilizado. Controle Brasília, boa tarde, TAN 3860, passa 5000 na Mach 9. TAN 3860, boa tarde, contato radar, estou para o nível de voo 350, sem restrições. 350, sem restrições, TAN 3860. Oscar Tango Charlie, follow traffic 1 o'clock, 3 miles, echo 190. Guará 1-6, reduz a velocidade para 2109. Guará 1-6, já está com 2109 de indicada. Tente, mantenha. Guará 1-6, vai manter. Oxalá 6232, inicia a redução de velocidade para 2109, sequenciamento. Papa Tango Whisk, Serra Brava, Centro Recife, no 2655. Entra o gol 285 de áudio descida. Gol 2185 dessa via chegada até nível de voo 100. Essa via chegada até nível de voo 100 na centena, gol 2185. GM52, controle Rio, 126, decimal 2.